Quanto mais o tempo passa, mais eu gosto de você. Aconteça, seja lá o que for, cada dia que passar, que canto pode o mundo transformar, pode o mundo se perder, pode o mundo virar contra mim. Aconteça, seja lá o que for, cada dia que passar eu quero ainda do mais teu amor. É por você que canto, lá, agora todos bem-vindos, meus amores. Vamos chegando para cá. Sem destino, com coração ferido, sem amor e sem paz, é assim que eu andava. Um passo para frente e dois passos para trás, um lugar nenhum chegava, porque sozinho eu enfrentava. Carregar a minha cruz foi quando entendi que eu não ia conseguir sem a ajuda de Jesus. Não tentei sozinha, justo e variedade. Oi, minha linda Fran. Boa tarde, minha garotinha linda. Como é que você tá, minha linda? Eu cheguei agora do trabalho. Você acredita que eu fui trabalhar ontem? Fui trabalhar ontem o dia. E à noite, eu aprendi a chegar cedo em casa, mas não tinha ninguém para chegar lá. Cheguei agora, fui chegando. Só fui chegando, tomando um banho, não fiz nada. Nem almoço eu fiz. Você acredita? Nada, nada, não fiz nada. Para abrir a minha live, porque ontem eu não fiz, minha querida. Não posso ficar assim. E aí, abri agora. Mas estou aqui firme e forte, com a graça de Deus. Firme e forte aqui, graças a Deus, você está bem, que bom.